a bancada já tá linda aqui, tem trigo, tem ovo, leite, queijo coalho, queijo mussarela, vou te dizer por quê. Queijo parmesão, tem que tá tudo aqui, ó, tudo prontinho pra gente fazer essa lasanha com massa de panqueca, minha gente. É fácil demais. Sabe aquela receita de TikTok, é aquele negócio bem rápido, é? Pronto, é a mesma coisa que tu vai ver aqui, porque, olha, liquidificador já tá aqui. Primeiro líquido, leitinho aqui, ó, pra ficar maravilhoso. Já coloca o leitinho aqui. E aí, ó, ovos. Já vamos colocar aqui, a receita tá no QR Code, então essa medida que tá aqui já é uma medida certinha pra você fazer essa quantidade, essa receita que eu vou fazer aqui, tá? Então, ó, já fica tranquilo. Já coloco a farinha de trigo, tá? Já coloco a farinha de trigo junto. Se você colocar, gente, deixa eu só dar uma dica pra você aqui, bem baixinho, isso é segredo nosso. Querem uma massa pra sentir a textura dela bem grossinha, coloca aqui, ó, farinha de trigo sem fermento e coloca essa quantidade de fermento que eu coloquei na receita. E aí, ó, tu vai ter a massinha de panqueca bem fofinha, ó. Já comeu tanto já hoje, você não tem ideia. A massinha bem fofinha aqui, ó, já tá aqui. Pimentinha do reino, ou pode usar páprica picante. E aí, aqui agora é só, olha, dá aquela mexidinha aqui, ó. Zup, zup, conta de 1 até 60, que é 1 minuto. É mais do que isso, não. É 1 minuto. Por quê? Porque já tem farinha de trigo aqui. Então, ó, não vai brincar, não, tá? Pouquinho de sal aqui, ó, só pra dar aquele grau. E aí, misturou, pronto. Já tenho aqui a minha base da panqueca. Panelinha quente, é só eu aqui, ó, com pincelzinho, olha só. Passei aqui, ó. Dê aquela meladinha com pincel. Chefe, minha panela é daquela que não é teflonada. É fácil fazer? Não, não é muito fácil fazer, não. O ideal é você pegar uma panelinha melhor, tá? Mas aí, se não tiver, você vai usar a que você tem em casa. Então, ó, colocou aqui, ó. Já vou espalhando aqui, deixando aqui que ela tá bem molinha a água. Deixou ali, ainda tava um pouquinho fria, mas ela já vai ficar. Deixou aqui, ó, não se preocupa não, deixa ela lá, tá? Deixou ela ali, ó, ela já vai aqui secando, ó, as bolinhas vão estourando, ó, isso é sinal que ela tá secando. Já tem umas massinhas aqui, ó, que a gente já adiantou, olha só, massinha aqui, vou adiantar essas massinhas, então, ó, já tenho aqui, ó, manjericão, já tenho molho de tomate e os queijos. Olha só onde a gente vai colocar a nossa panquequinha, é aqui mesmo, ó, então, ó, vamos colocar nossa massinha de panqueca aqui. E aí, para isso, eu vou começar aqui, olha, com um pouquinho de molho de tomate, tá? Extrato de tomate, já vou colocar aqui, ó, um extratozinho de tomate. Já venho com ele aqui, ó, é a primeira camada, tá, gente? Extrato de tomate, coloca o extrato de tomate e aí você vem com o seu discozinho de panqueca aqui, ó. Já coloca aqui, ó, e aí a gente vai revezando. Aqui eu vou colocar o requeijão cremoso, eu vou misturar com um pouquinho de tomate, tá certo? E o bacon. Então eu vou misturar molho de tomate, requeijão cremoso com tomate e o bacon frito. Vou misturar esses três ingredientes pra gente ir fazendo camada alternando com o queijo. Deixa eu só dar mais uma dica pra vocês. Gente, a panela tem que estar super aquecida, tá? Você viu que a primeira que eu coloquei, acho que vocês de casa repararam que eu coloquei, ela ficou meio aqui, assim, a panela não estava totalmente aquecida. Quando ela tá, ó, ó, o que é que acontece, ó, na borda rapidamente ela já solta e aí você vai colocando aqui, ó, e ela já tem aqui, a gente já tem aqui as massinhas, ó, fazendo aqui bem rapidinho. Então, ó, ficou lá, agora vem pra cá. Lembra que eu misturei requeijão cremoso com bacon com tomate, tá aqui. Agora aqui, ó, eu tenho queijo coalho. Esse queijo coalho, gente, a gente vai usar no recheio para causar aquele stickzinho quando você partir. E o queijo mussarela, a gente vai deixar por cima, que é melhor para gratinar. Aqui eu tenho o presunto. Ó o presunto como tá. O presunto tá bem fatiadinho. E aí agora é só aqui, ó. Só colocando aqui as camadinhas. Vamos colocar aqui molho de tomate. Vou colocar agora aqui, ó, mais recheio e aí vou finalizar com uma camada de massa, o queijo mussarela e levar ao forno para gratinar. E aí já vai estar pronta, muito fácil, né não? Aqui já tá prontinha aqui, olha, a nossa loja já saiu no forno, ficou ali no forno só para derreter o queijinho no máximo de 8 a 10 minutinhos. Maguinha, lindo. Muito linda, né Maguinha? Lindíssimo, ó, e cheirosa, viu?